alegria, meus irmãos e irmãs, neste sábado à noite, dia 30 de maio, nós nos reunimos para o nono dia, a nona noite, podemos assim dizer, desta novena de Pentecostes, preparando-nos para a festa de Pentecostes que a Igreja celebra amanhã, que podemos dizer o nascimento da Igreja, a partir de Pentecostes, do derramamento do Espírito Santo sobre os apóstolos e a Virgem Maria, eles então iniciaram a missão de evangelizar. Invoquemos então o Espírito Santo no início desta noite. Ó Divino Espírito, que pela Igreja sois chamado Criador, não somente porque és em relação a nós, criaturas, mas também porque movendo nas nossas almas santos pensamentos e afetos, criais em nós aquela santidade que é obra vossa. Venha também sobre nós a vossa benéfica virtude, enquanto nós vos honrarmos com este devoto exercício, digne-se a visitar com a tua divina luz a nossa mente e com a tua suprema graça o nosso coração, para que as nossas orações subam agradáveis a vós e do céu desça sobre nós a abundância de vossas divinas misericórdias. Amém. Nesta noite de sábado, véspera da festa de Pentecostes, vamos ouvir um pouco do Evangelho do sábado, não da liturgia de domingo, amanhã, mas sim do sábado, quando Jesus diz àqueles que estão à sua volta, mas especialmente a Pedro: este é o discípulo que dá testemunho dessas coisas e que as escreveu, e sabemos que o seu testemunho é verdadeiro. Jesus fez ainda muitas outras coisas, mas se fossem escritas todas, penso que não caberiam no mundo os livros que deveriam ser escritos. Meus irmãos, este trecho está no final do Evangelho de João, escrito por ele, e trecho onde Jesus, então, dá, digamos assim, esse poder a Pedro de pastorear a igreja, enfim, e com certeza confia a igreja, confia a comunidade aos apóstolos, não só a Pedro, mas aos apóstolos, mas Pedro como o primeiro entre eles. E hoje nós então vamos refletir nesta última noite sobre os benefícios do Espírito Santo. Já refletimos sobre os dons, já refletimos sobre os frutos e hoje queremos refletir sobre os benefícios do Espírito Santo. Sem dúvida, esses benefícios revelam o benfeitor e revelam o quanto mais excelentes e múltiplos são os seus benefícios a nosso favor, indicando ser mais excelente e mais amoroso o divino benfeitor para conosco. Nós nunca poderemos chegar a conhecer todos os benefícios que o Espírito Santo tem e pode derramar na igreja. A igreja, por outro lado, com os nomes que o concede, nos mostra grande parte de suas graças. E aí a igreja o chama de luz dos corações, a igreja nos revela a bela graça que ele, o Espírito Santo, compartilha conosco através das explicações divinas. A igreja o chama de fogo, nos recordando como, por meio do Espírito, nós podemos atingir o divino amor, o coração do Pai e do Filho. Como doce hóspede da alma, ele nos assegura a sua presença em nós. É ainda como o Pai dos pobres, o dispensador de dons, fonte viva, consolador perfeito, nos acrescenta ele múltiplos benefícios que recebemos incessantemente dele. Todos os dias, eu e você recebemos múltiplos benefícios do Espírito Santo. Pelas simbólicas formas que quis assumir para dirigir-se aos mortais, se conhece como melhor via os benefícios do Paráclito. Vejamos.
No batismo do Salvador, o Espírito Santo assume a forma de uma cândida pomba. No mistério da transfiguração de Nosso Senhor, Santo Ambrósio, São Tomás e outros reconhecem o Espírito Santo na fúlgida nuvem que aparece sobre o Monte Tabor, simbolizando a proteção amorosa do Paráclito sobre nós e, ao mesmo tempo, o princípio daquela sobrenatural fecundidade que o próprio Espírito Santo fecunde e infunde nas almas. Quando depois aparece lá no cenáculo, como celeste fogo, aquelas chamas ardentes, distribui muitos dos seus benefícios, e principalmente aquele de esclarecer e de inflamar as almas dos santos ardores, de comunicá-las à admirável atitude de fazer o bem e de conduzi-las a agir, não mais humanamente e segundo a natureza, mas divinamente segundo a graça. E como o fogo converte em fogo aquilo que nele é imerso, assim o divino fogo do Espírito Santo, se não pode fazer-nos divinos por natureza, torna-nos pela graça. Admira, então, a alma fiel essas maravilhas de amor e diz se não serão para ti grandes vantagens, grandes bens que recebemos dele. Como devotos do Divino Espírito, como almas que devem ser hospedeiras dele, seguramente possuiremos seus benefícios, se estivermos abertos à sua ação. Rezemos. Ó Divino Espírito, entre todos os vossos dons, existe um infinitamente mais precioso que os outros. O dom que não tem nome particular, porque sois vós mesmo que verdadeiramente vos doais as almas justas. Vós mesmos o grande dom. Mas porque eu disse que aquele dom não tem nome, é claro que tem, dado por vós, que chamou de dom altíssimo de Deus. E não existe outro nome que melhor o convém. O que farão as nossas almas? No fim desta novena, nesta noite, ó Espírito Santo, pediremos o dom do Altíssimo Deus, que sois vós mesmo. E para obtê-lo, deixaremos lugar no nosso coração, tirando todo o afeto que não vos agrada. E vós, eterno amor, o que fareis? Fazei tudo o que fizeste no cenáculo em nós, nesta noite, no dia de amanhã, domingo de Pentecostes. Vem, ó Espírito, vem. Visitai as almas dos vossos servos, enchei os corações de abundantes graças. Vem e com as vossas chamas ardentes, erradicai de nós o velho Adão. Vem, ó Espírito, e se apossando das potências de nossa alma, e dos nossos sentidos, regulai e dirigi todos os nossos atos para vós. Estendei todos os vossos benefícios a todos os crentes, e assim obteremos mais rapidamente a renovação da terra. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó prometido e suspirado Consolador,
Espírito Santo que procede do Pai e do Filho, que escutando a unânime oração dos discípulos do Salvador, fraternalmente reunidos no cenáculo, descestes para consolar e santificar a Igreja iniciante. Sede propício às nossas súplicas, reacendei o vosso divino fogo nos corações dos homens, fazei resplandecer a vossa luz até os confins da terra. Chamai novamente ao seio da Mãe Igreja, os irmãos e igrejas separados. Ó Espírito Santo, que sois o amor, piedade de tanta mediocridade, de tantas almas que se perdem, fazei com que rapidamente aconteça aquilo que Davi profetizava dizendo: mandai o teu Espírito. Fazei-nos novas criaturas, e assim renovareis a face da terra. A partir desta consoladora profecia, unidos em oração, como nos ensina a Igreja, com plena confiança repetimos: enviai o vosso Espírito, Senhor, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Foi uma alegria, meu irmão e minha irmã, estarmos reunidos nesta novena de preparação para a grande festa do dia de amanhã, domingo, dia 31, a festa de Pentecostes. Eu convido você a participar da Santa Missa, você que é nosso paroquiano, e você que não pode, você que é de grupo de risco, em virtude da pandemia, fique em casa, participe conosco da Santa Missa, acompanhando-nos pelas nossas redes sociais. Amanhã, domingo à noite, vamos transmitir a missa pelo YouTube e pelo Facebook, às 19h30. Celebre conosco esta grande festa, este grande dom de Deus, o Espírito Santo, sobre a Igreja, em cada um de nós. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde, que Deus te renove. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado a você que nos acompanhou nessa novena. Obrigado ao seminarista Wagner, que nos auxiliou também nesta novena. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Nossa Senhora de Pentecostes, rogai por nós.